Estou filmando ali, ó. Não pode filmar. Eu tô filmando ali, ó. Ah, você tá filmando o quê? É tipo pro YouTube. Aí pedi pra você não colocar nos carros lá dentro, mas senão não dá problema no lugar onde ele tá falando. Ah. Mas eu não sabia. Não, tem uma peça não. Agora você me falou que eu vi ali. Eu coloco é. Eu acelero. Ah. E também coloco o inteiro. Ah, entendeu? Aí, se tiver uma música. Aí é bom, pede para colocar direito o volume, eu tenho que tirar o som de tudo. Pode não ter volume, eu tô baixinho. Não, tem que você chegar lá perto com ele que é ruim. Ah, tá. É só aumentou, né? É que eu não tinha visto, caralho. Tem que ser. Vai? Tem que ser. É só não passar na frente dela. Cuidado com o tripézinho dela. Foi uma nuvem. Uhum. Aí depois eu acelero e coloco a música. Ah, tá. Mas aí eu coloco o vídeo inteiro também, que aí se tiver alguma música. Aí você põe de acordo com. As nuvens. Engraçado que ontem estava ali na área de baixo. Geralmente é pelo tempo, que aí dependendo do tempo eu vejo a música que encaixa melhor. É. Eu estava ali embaixo ali. Tinha uma nuvem que tá com feito um desenho de um porquinho com a boca aberta. Achei legal, estava lá de cá. Cara, cada hora a nuvem é de um jeito, né? É. Nunca é igual a outra, e às vezes não. Tem uma forma parecida, né, com a coisa. Tem. Essa câmera sua é nova, né? Nova que eu digo assim. Uns 3 anos já. Ah, não é moderna, não. É, você é. Moderna que eu digo assim. Ela é como mais se fosse. Mais um pouco assim moderna. Ela não é muito velha, não. Não, mas tá boa. Ela não era mais nova não, da melhor não, mas. Uhum. Mas ela também não é profissional, ela é semi-profissional. Então... Ah, tá. Ah, mas tá bom você ter uma câmera assim pra filmar algumas coisas assim, é, então, é. Né? Ou até coisa de recordação, né? Também. Eu não gosto de ficar filmando gente, não. Nem é. Não gosto não. Você fazer um app lá. Não filmo não, é uma vizinha assim. Não, não sei, não, a gente só tá brincando. Por que você não gosta de filmar gente assim? Ah, não gosto não. É engraçado, né? Assim, dependendo da pessoa, eu gosto de filmar algumas coisas, gente ou prédios, né? Tem gente que gosta de filmar assim. Né? Agora você é só as nuvens, né? O céu, né? Né? Nuvem, paisagem, assim, né? É. Isso daí é bom, assim, pra filme, bicho, né? Independente bicho, também. Bicho é legal. Fruta. Aí é bom, sim. Aí é a melhor coisa que você faz mesmo. Não, é bom, como você tá fazendo, filmando as nuvens, depois a gente vai vendo mesmo, às vezes tem uns formatos bonitos, né, das nuvens. Eu vou te mostrar no YouTube. Você tem acesso ao YouTube? Não. Por que você não arruma um computador pra você? Ah, eu tenho um celular lá, mas também nem entrei. Lá não tem Wi-Fi de graça, não. Em São Paulo costuma ter, né? Tem. É só eu entrar. Nele tem Wi-Fi. Pois é, ué. Mas é ruim, né? Você não gosta, não, né? De internet, não, né? Não, eu quase não uso, sabe por quê? Também por causa da bateria. Ah. A bateria só tá durando um dia. Mas esses telefones agora é tudo assim. Ah, só de uma coisa, deixa o telefone quieto, só para enviar alguma mensagem, falar com alguém. Pô. Porque se eu for usar mesmo a bateria, já era. Que olha lá, até que tá a internet tá ligada? Oi? Vou mostrar pra você. Você ainda tem esse site pirata lá que ainda vou pegar qualquer música. Site pirata, né?